O Sakara Palm Club parece o destino de férias perfeito. Só o que falta são os turistas. O hotel egípcio está rodeado pelos importantes sítios arqueológicos de Mênfis e Saqqara, mas mesmo assim está completamente vazio. O setor do turismo praticamente estagnou no Egito desde a revolta do ano passado, que derrubou o regime de Hosni Mubarak. Apenas uma pequena parcela de visitantes egípcios ainda passa por aqui. Antes da Revolução, o restaurante funcionava com 70% ou 80% da capacidade. Hoje enche apenas 5%, ou às vezes ninguém vem. Vemos só uns 3 ou 5 clientes por semana. Um desastre econômico para toda a região, onde o turismo e a agricultura são as principais fontes de renda da população. Além das pirâmides, Saqqara é famosa por seus tapetes tecidos à mão. Mas nos bazares a história é a mesma. Os consumidores são escassos e os empregados, que são pagos por comissão, passam um aperto no final do mês. Tirei uma licença para trabalhar como taxista durante a noite para ganhar um dinheiro extra. Às 2 da tarde, os primeiros clientes do dia entram na loja, mas acabam saindo de mãos vazias. Nagua, a guia turística do grupo, trabalha no setor há 10 anos e ainda tem esperanças de que a indústria vai se recuperar. Temos natureza, sítios arqueológicos e as pessoas. Tudo isso pode ajudar, mas precisamos de um líder forte para que as coisas finalmente mudem. O governo prevê que o turismo retome o nível anterior em poucos meses, assim que um novo presidente for eleito. Enquanto isso, os habitantes da região de Saqqara rezam para que os turistas não demorem tanto para voltar.